Oi pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal e hoje o nosso vídeo é para mostrar essa lindeza que eu confeccionei. Quero compartilhar aqui com vocês tudo certinho, as cores, peso e valor sugerido. Então se você gosta desse tipo de vídeo que é vlog de produção, eu quero pedir para você deixar o like e deixar também um comentário o que, você achou dessa peça. Então vamos lá. Pessoal, esse tapetinho que eu fiz um pazinho, tá? Fiz dois, mas já adiantei os square para tá fazendo também uma passadeira. Se você ainda não me segue, se você ainda não é inscrito lá no nosso outro canal de rotina diária, que eu mostro para vocês um pouco aqui do que eu estou confeccionando no dia. E durante esse vídeo eu passo dicas, é bem legal, a gente conversa bastante, tá? E também você fica aí bem atento com tudo que eu vou estar confeccionando no dia. Mostra um pouco também dos bastidores, é um canal novo, vou deixar na descrição desse vídeo e lá já tem vídeo do dia da produção desses tapetinhos. Então vamos lá. Para esse tapetinho, pessoal, eu utilizei esse square que a gente tem vídeo aula aqui no canal, ó, square super fácil. É uma florzinha bem econômica que já existe aqui na plataforma e eu resolvi gravar e deixar aqui no nosso cantinho para a gente estar utilizando nos nossos trabalhinhos. Coloquei pérola número 6. Usei aqui esse marrom mesclado, ó, da Barroco. Muito lindo. Usei o amarelo também da Barroco e o verdinho mesclado, que ficou, é uma combinação muito linda. Utilizei a agulha número 2, uma tesourinha para os arremates. E as cores escolhidas para confeccionar essa peça foi o bege e o marrom café. E coloquei uma carreira aqui no amarelo forte. Se você me segue lá na outra plataforma, você já deve ter visto a foto desses tapetinhos. Olha só que marrom, bem escurinho. Esse aqui é de 2 quilos que eu tinha aqui, ó. Era uma sobrinha, eu utilizei para fazer os tapetinhos. Ainda sobrou para mim fazer a passadeira. Esse aqui também, ó, é uma sobrinha. São todos cio 6. Eu utilizei, ainda sobrou, ó, bastante. Mas eu tenho mais cone desse aqui para tá fazendo a passadeira. Então, vamos lá. Eu vou abrir para vocês verem aqui essa lindeza, o quanto que ficou lindo esse tapete. Lembrando, pessoal, que esse modelo de tapete é inspirado no tapete que a gente já tem vídeo aula aqui no canal, que ele é um sucesso, um tapete retangular, super fácil, bem econômico. Muitas meninas já confeccionaram e me pediam bastante a aula da passadeira. Só que eu resolvi dar aqui uma mudada no tapetinho e colocar esse bico de acabamento, que eu gostei demais, ó. Ele é um bico de acabamento pequeno, fácil e rápido, né? Fica bem econômico. Então, vamos lá, eu vou abrir aqui junto com vocês. Olha só o quanto que ficou lindo, super lacrou o tapete. Já coloquei etiqueta. E olha só, gente, ficou bem grande, tá? Um tamanho aí excelente para usar tanto no banheiro quanto na cozinha ou na porta até mesmo de entrada. Coloquei essa etiqueta aqui, ó, maravilhosa. E olha só, gente, que bico de acabamento lindo. Bem facinho e ele é bem rápido. Por mais que trabalhe aqui, ó, o ponto, né, em relevo, o ponto alongado, mas ele é bem rapidinho. A contagem de ponto também ficou bem legal, para ele ficar bem assentado. E olha só, eu vou tirar aqui o celular do tripé para mostrar melhor para vocês de pertinho. Olha só, pessoal, de pertinho para vocês verem, ele ficou tão assentadinho que ele dá uma levantadinha, ó. Que eu acho isso bem legal, né? Ele mostra que o bico de acabamento ficou bem assentado. Aqui eu coloquei, ó, essa carreirinha no amarelo forte, ó. Achei legal, deu um destaque. Deu uma separação também, ó, nos motivos, tá? E olha só que lindo. O que, vocês acharam? Deixa pra mim aí nos comentários se você gostou, se você gostou da combinação. Essa combinação é das combinações que mais vende, tá, pessoal? Mais é procurado. E olha só que lindo que ficou. O tamanho dele, ele ficou 70 centímetros de comprimento por 46 de largura, tá? Ficou um tamanho excelente. Para fazer ele maior, né, coloca mais square, coloca mais um, ele vai ficar maior. Que inclusive eu tô pensando em fazer um assim pro meu uso, para ele ficar maior.
E olha só que lindo. E eu fiz dois, tá? O outro tá aqui. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Nas mesmas cores, mesma combinação. E olha só, gente. Maravilhoso. Ele é bem rápido devido aos pontos, né? Que é bloquinho de dois pontos altos, separado por duas correntinhas. Então, torna a confecção aí bem rapidinho por ser pontos básicos. E olha só, os dois tapetinhos, tá? Ó, mesmo tamanho. Ficou bem legal. Então, essa foi a produção, pessoal, que eu queria mostrar pra vocês. Se vocês quiserem a aula, deixa nos comentários. Eu amei o resultado, ficou muito lindo. Ele não ficou um tapete tão leve, também não ficou aquele tapete pesado. Então, é um tapete que vai dar pra você utilizar suas sobrinhas aí bastante, pois gasta bem pouquinho de cada cor. E ficou assim. Penso em fazer a passadeira de 1,5 metro, tá? Desse modelo. Aqui eu tenho muita procura, eu nunca fiz passadeira nesse tamanho. Mas eu vou tentar fazer aí os pouquinho e meio, uma produção e outra. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje. Valor sugerido para essa peça aí é de 40 a 50 reais. Dependendo aí da sua região, dependendo o quanto que você paga no seu material e o tempo que você demora para confeccionar. Eu vendo a 40 reais, mas às vezes também eu faço promoções ou até mesmo intercalo junto com outro produto e faço aí um descontinho legal para cliente poder levar mais peças, tá? Lembrando que sempre eu agrego outras peças, junto tudo e dou um valor total para poder ficar um preço legal e um lucro bem legal também, tá, pessoal? Eu ainda não anunciei para venda, vou esperar fazer a passadeira. E esse foi o nosso vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado dessa lindeza. Se gostou, deixa o like, deixa aquele comentário para me ver que você passou por aqui. E se quiser a fotinha desse tapetinho, tirar o print aí para vocês, vai lá na outra plataforma e pega lá, porque já tá lá desde a outra semana, né? Que eu postei lá, eu posto tudo em tempo real lá e depois o vídeo vem pra cá. Então, um forte abraço a todos vocês. Conto com vocês lá no nosso outro cantinho pra gente ficar mais aí pertinho um do outro. Então, tchau, tchau. Até o nosso próximo vídeo.